Kit de relação é limpinho, utilizando aqui o Fox, né? Fox e um V-Moto. Aonde eu lavei com jato d'água aqui, não foi esfregado, ficou limpinho, né? Caiu bastante sujeira, faltou a esfregação. Então é isso aí, por enquanto é isso aí. Fala pessoal, tudo beleza com vocês? Eu espero que sim, bem-vindos a mais um bate-papo aqui do canal. Meu nome é Evandro Oliveira, seja muito bem-vindo e vamos para mais um bate-papo. Hoje vamos estar falando de ferramentas para lavar a moto, né? Muito de vocês já deve ter se deparado com algum anúncio no Face ou outra mídia social deste equipamento aqui, dessa ferramenta, que é uma lavadora de alta pressão. Uma pistola, né, de alta pressão, lavadorinha de alta pressão. Creio que muitos de vocês já olharam isso e já ficaram na dúvida se vale a pena comprar ou não, sendo que é muito baratinho, né? Então, galera, vou dar a minha opinião, meu ponto de vista sobre este produto aqui. Eu poderia estar fazendo um vídeo muito mais elaborado? Poderia, mas eu estou com muita preguiça e decidi fazer neste formato mesmo. Um formato assim de bate-papo e opinião, certo? Primeiramente, se você quiser se inscrever no canal, seja muito bem-vindo, se inscreva-se, deixa um like para ajudar a galera. Muitos assistem o vídeo, ficam ali um bom minuto assistindo, né? Mas não deixa o like, isso acaba sem querer prejudicando o canal. Então não se esqueça do like, que é muito importante, beleza? Voltando aqui para o nosso bate-papo, galera. Para você que tem dúvida sobre este produto aqui, se é uma lavadora de alta pressão, fique você sabendo que não, nem aqui, nem na China. Aliás, na China talvez isso seja de fato uma lavadora de alta pressão, brincadeiras à parte. Nem se compara com uma lavadora de alta pressão de verdade. Porém, vou mostrar para vocês, galera, que tem sim muita utilidade, muita funcionalidade esse produto aqui, que eu comprei para assim, um exemplo, quando eu chegar do meu rolê de moto, por exemplo, para não precisar ter que ligar tudo isso, ligar na tomada, puxar a mangueira, puxar a extensão, cara, muito simples aqui, ó. Vamos aqui, ó, vamos abrir a maletinha, vou mostrar para vocês. Eu chego do meu rolê, sabe? A moto tá cheia de insetos, cheia de poeira. Cara, né, para não precisar tá mexendo aquele troço ali, ó, muito simples. Vem aqui, ó, engata a bateria, né? Encaixa aqui a bateria, rosqueia a haste e pronto, já tá prontinho para pronto uso. Já está funcionando. Mas então, galera, voltando aqui ao assunto. Para quem tiver a fim de adquirir e ajudar o canal, eu vou disponibilizar um link da Shopee, certo? Na descrição do vídeo. Então, se você tiver interesse em comprar esse produto, compra aqui comigo aqui, né? Link logo abaixo na descrição do vídeo. Vocês vão encontrar um linkzinho com preço muito top, beleza? Voltamos aqui a falar da minha lavadora de alta pressão, né? Essa pistolinha aqui, eu já tenho ela há alguns dias, porém eu nunca trouxe no canal. Como eu vejo que o YouTube tem bastante gente interessada no assunto, decidi fazer. Cara, vou dar o meu feedback. Esse produto aqui, ele é muito fraco para uma lavadora de alta pressão. Se você usar com os produtos adequados, tem-se um resultado muito bom. Principalmente para pequenas lavagens, né? Que nem eu mencionei, você chegou do rolê, tá com a moto empoeirada, em vez de estar ligando esse troço aqui, esse trambolho, né, puxando extensão, puxando mangueira, vem aqui, engata aqui na mangueirinha, né, a outra ponta aqui você bota no balde e tá pronto para uso. Muito simples, muito prático, e vou mostrar para vocês na prática o que eu estou falando, beleza? Vamos lá então, a moto tá esperando aqui na rua. Tá chovendo, né, para variar, Rio Grande do Sul, não parar de chover. Vamos ali fora, ali, só para fazer esse videozinho aí para vocês verem o que eu tô falando. Que para lavar... Então, pessoal, dando continuação aqui ao nosso vídeo, eu vou mostrar para vocês que essa pistolinha aqui, ó, mesmo sendo fraca e tendo os produtos corretos, você ainda consegue ter um resultado favorável na limpeza da sua moto. Lembrando que eu não indico essa pistola aqui para fazer limpeza pesada do veículo, e sim para aquela leve camada de poeira que fica em cima da moto ou do carro, certo? Então tá, vamos lá, vamos mostrar para vocês, já falamos demais, né? Vamos mostrar para vocês aqui em ação. Uma coisa que eu não mencionei
é que ela vem com essa mangueira aqui, ó, bem furreca. Então, caso você queira comprar esse produto, descarte essa mangueira e compre essa daqui, ó, que você encontra em qualquer madeireira, beleza? Eu já fiz a aplicação aqui do produto e eu quero mostrar para vocês, claro, eu vou fazer uma lavagem bem superficial. Eu não vou fazer uma lavagem assim mais aprofundada, é somente para estar mostrando para vocês que com o produto certo e essa pistolinha aqui, você consegue fazer uma lavagem satisfatória, caso você more em algum condomínio, apartamento e não tenha acesso à torneira. Então, com o produto certo e essa pistolinha aqui, você conseguiria resolver o seu problema com a limpeza do seu veículo, beleza? Vamos lá. Deixa eu ligar para vocês verem a pressão dela. Olha aí, ó, a sujeira caindo. Claro, eu não fiz a esfregação, não fiz nenhuma esfregação, eu apenas apliquei o produto. Olha a sujeira ali no chão, ó. Então é isso aí, por enquanto é isso aí. E o vídeo foi esse, pessoal, só para mostrar para vocês aqui esse produto aqui, que aparece em vários anúncios nas redes sociais, e eu tenho certeza que muitos de vocês acabam olhando o anúncio e ficam na dúvida se vale a pena ou não, né? Acabei de mostrar para vocês que não é uma lavadora de alta pressão, mas também, né, tem alguma utilidade sim. Se você saber utilizá-la bem com produtos muito bons, você consegue fazer uma lavagem aí na sua moto. Eu mostrei aqui para vocês aqui na prática, eu não fiz nem esfregação, eu apenas apliquei o produtinho e removi com a própria pressão da bomba. Se desse uma esfregada, com certeza ficaria bem melhor a limpeza, beleza? Esse foi o vídeo de hoje, espero que tenha ajudado aí vocês. Até o próximo, valeu, valeu!